Bom dia a todos. Vamos então começar esta nossa segundo dia do Congresso Casa das Ciências. Vamos então ter um painel denominado Os Processos Experimentais no Ensino e Aprendizagem das Ciências, um tema fundamental para nós. E vamos ter aqui quatro oradores, portanto, a Carla Moraes, que está aqui à minha direita, que é professora do Departamento de Química e Bioquímica da Faculdade de Ciências da Universidade do Porto, o Joaquim Augusto Moreira, que é professor auxiliar do Departamento de Física e Astronomia, também da Faculdade de Ciências da Universidade do Porto, o professor José Andrade Matos, que é professor coordenador do Departamento de Matemática aqui do ISEP, o professor Samuel Lopes, também professor auxiliar do Departamento de Matemática da Faculdade de Ciências da Universidade do Porto, e, por fim, vamos ter um comentador desta sessão, que vai ser o professor José Carlos Santos, também do Departamento de Matemática da FECUP. Okay. Posto isto, acho que devíamos começar a nossa sessão, está mais ou menos na hora. Então, eu ia dar a palavra à professora Carla Moraes para fazer a sua apresentação. Muito bom dia a todos. Antes de mais, gostava de agradecer o convite que me foi dirigido para participar neste painel. É com muito gosto que estou aqui para conversarmos um pouco sobre e refletirmos sobre a experimentação no ensino das ciências. Cumprimentar todos os presentes, saudar-vos também por aqui estarem, porque isto faz sentido com a vossa presença e com a vossa participação. Eu vou tentar cumprir o tempo, de qualquer das formas, depois agradeço um sinal, que às vezes entusiasmamos-nos e o tempo vai passando. Sobre este tema e esta sessão, quando me foi dirigido o convite, entre outros aspectos, enfim, formais que nos foram facultados, havia estas questões que estão na projeção e foram estas questões que, de alguma forma, orientaram também a minha reflexão e aquilo que preparei para partilhar convosco hoje. Portanto, esta ideia de o laboratório, a metodologia, mãos na massa, hands-on, estar ou não a possuir a mesma relevância que tinha no passado. Será que os ambientes digitais, de alguma maneira, reconfiguraram esta relevância? Portanto, como é que estamos do ponto de vista, enfim, se quisermos, da conciliação física, virtual, no que diz respeito à experimentação no ensino das ciências? Este foi o desafio, portanto, para a minha reflexão. Desta forma, aquilo que eu proponho, portanto, no tempo que me está destinado a conversar e partilhar convosco, embora vá fazê-lo, claro, de forma sucinta, são essencialmente estes quatro aspectos. Por um lado, recordar a centralidade que a experimentação teve, tem e, porventura, enfim, desejando todos, continuará a ter no ensino das ciências. Depois, tentar conversar um bocadinho sobre esta ideia de Inquiry-Based Science Education. Tentar ver alguns, pois são muitos, tentei fazer uma revisão sintética, alguns sentidos que a investigação recente tem tido, tem tomado neste enquadramento da experimentação e depois alguns projetos que estão em curso e que também procuram de alguma maneira tornar clara esta relação entre a experimentação e a potenciação que se espera no ensino e na aprendizagem científica. Eu começava então justamente por estas ideias que estão aqui, portanto, esta ideia de que o laboratório, o ensino laboratorial, portanto, se tornou de facto uma prática de excelência, o laboratório em si, enquanto espaço físico, um espaço também de excelência para promover este ensino científico. Isto começou a acontecer de forma mais clara, de forma mais robusta, portanto, em final do século XIX. E foi também nesta altura que começámos a assistir a algumas atividades ditas laboratoriais e experimentais a serem introduzidos nos currículos do ensino da química no ensino secundário. Para além desta iniciativa, enfim, importante e relevante, também na física, e em particular na Universidade de Harvard, acontece justamente isso. Portanto, há uma lista, há um currículo, há um conjunto de atividades laboratoriais e experimentais que começam a ser consideradas obrigatórias na formação de nível secundário, daqueles que vão ser os estudantes que depois pretendem ingressar nesta universidade. Isto, de facto, marca um ponto importante e sublinha crucialmente a importância que o laboratório, que o ensino experimental começa a ter nos currículos de ciências. Há
um considerável número de anos atrás, portanto, mais de 40 anos, portanto, numa importante publicação, portanto, no Second Handbook of Research on Teaching, dois autores escrevem sobre aquilo que para eles na altura eram os principais domínios, portanto, os principais campos, as principais áreas que podem ser potenciadas quando estamos a realizar, quando estamos a trabalhar experimentalmente, laboratorialmente, portanto, as práticas científicas. Segundo estes autores, portanto, estes cinco domínios são o domínio das competências. Eles diziam que, de facto, o ensino laboratorial, as práticas experimentais, podem promover diversos tipos de competências, nomeadamente competências manipulativas, comunicacionais, processuais, organizativas, eram algumas das principais competências por eles enfatizadas. Do ponto de vista dos conceitos, claramente, a aprendizagem conceptual, o conhecimento substantivo que pode ser adquirido por via experimental, era também um dos domínios por eles assinalados. Capacidades cognitivas, e aqui falamos em capacidade de argumentação, pensamento crítico, capacidade de resolução de problemas, compreensão da natureza da ciência, portanto, um aspecto extremamente importante, compreender o que é, como se faz, como se constrói o empreendimento científico, como trabalham os cientistas, que paradigmas têm regido a própria ciência, e depois as atitudes. E aqui, claramente, falamos também de uma vasta gama de atitudes, desde curiosidade, objetividade, portanto, confiança. Todas estas, se quisermos, competências, atitudes, valores, eram apontados há mais de 40 anos por estes autores como sendo os principais domínios que podiam ser trabalhados na sequência da experimentação no ensino das ciências. E o que é certo é que, de facto, passados mais de 40 anos, isto continua a ser mais ou menos indiscutível, continua a ser verdade, portanto, continuamos, de facto, a investigar e a verificar que assim é, que o laboratório tem potencial muito acrescido, efetivamente, para desenvolver todo um conjunto de competências de nível superior, principalmente porque no laboratório nós, de facto, trabalhamos mãos na massa, mente, enfim, também nas próprias atividades, portanto, é tudo um conjunto de aprender fazendo. O nosso currículo nacional, enfim, não, obviamente que não vou exaustivamente explorá-lo porque o conhecem certamente muito bem, mas só um exemplo em particular, programa de Física e Química, portanto, 11º ano, sublinha, de facto, esta crucialidade também do trabalho prático, laboratorial, do trabalho experimental, ao dizer que é indispensável para o aluno desenvolver atitudes, capacidades e conhecimentos associados ao trabalho científico. Portanto, estamos todos mais ou menos afinados com esta ideia da crucialidade da experimentação no ensino das ciências. Um artigo mais ou menos recente de um conjunto de investigadores, portanto, muito conceituados nesta área, portanto, do Weizmann Institute of Science de Israel, eles publicaram, portanto, um artigo no qual procuram classificar aquilo que são os trabalhos laboratoriais e experimentais, tendo em conta um conjunto de características. Obviamente não é a única classificação, eles próprios se baseiam em classificações prévias, que procuram classificar os trabalhos que são realizados tendo em conta o tipo de resultados e, portanto, classificam-nos até numa abordagem dedutiva ou indutiva, classificam-nos como aberto ou fechados, também dependendo do protagonismo que o professor e o aluno têm, do tipo de protocolos que são trabalhados, mas estes autores classificam-nos tendo em conta que os trabalhos experimentais podem ser do tipo de confirmação, podem ser de inquiry, e aqui podemos estar a falar de um inquiry mais ou menos guiado, podem ser descoberta, podem ser demonstrações. Esta parte interessa-me em particular porque vou procurar, a partir daqui, tentar trabalhar a ideia de laboratório, inquiry, e vamos perceber também até que ponto o laboratório físico se conjuga ou não com as dinâmicas tecnológicas que o podem potenciar e sustentar. Sobre esta ideia de inquiry, pois, também muito mais havia para dizer, mas deixar-vos apenas com esta definição, portanto, que está presente nos standards da American National Research Council, que de alguma maneira define o inquiry, portanto, que trata o inquiry como sendo uma atividade, de facto, multifacetada, portanto, uma atividade polivalente, que envolve a capacidade de fazer observações, de colocar questões, portanto, a ideia do questionamento, de procurar interagir com diferentes fontes de informação, tentar perceber aquilo que se sabe e tentar interpretar aquilo que se sabe à luz das evidências, portanto, utilizar diversas ferramentas para recolher dados, para analisar os dados, para interpretar esses mesmos dados e depois tentar propor respostas, formular hipóteses, tentar avançar com explicações, previsões e depois a ideia de comunicar os resultados.
Portanto, se quisermos de uma forma sintética, esta ideia de inquiry está muito associada, portanto, à ideia de investigar para satisfazer curiosidade. Portanto, investigar para criar modelos mentais que vão explicar adequadamente as evidências, as observações, portanto, a experimentação que possamos e que os alunos podem estar a realizar. Muita investigação tem sido feita nesta área, portanto, é um tema que não é novo no ensino das ciências, mas que tem sido, de alguma maneira, trabalhado muito recentemente nos últimos tempos. Vários são os modelos, os frameworks que têm sido também propostos para, de alguma maneira, concretizar, operacionalizar este inquiry nas aulas de ciências, no laboratório de ciências. Portanto, este é apenas um exemplo de um desses frameworks, portanto, onde, de alguma maneira, conseguimos ver algumas das fases que estão subjacentes a este modelo e que nos são particularmente conhecidas, as interações que elas podem ter, portanto, uma proposta de operacionalização deste modelo. Para vos dar conta também de algum exemplo, enfim, é apenas um, da operacionalização deste modelo, no ano passado, portanto, participámos num projeto, e digo participámos porque a Faculdade de Ciências e, portanto, Portugal era um dos países parceiros, este projeto europeu, portanto, designado Profiles, no seu acrónimo, era um projeto que tinha como um dos principais focos justamente promover este inquiry, promover atividades de questionamento, de investigação, com base também laboratorial, mas que tinha essencialmente uma grande componente de formação de professores. Portanto, formar professores, capacitar professores para que, de facto, o inquiry seja realizado em sala de aula, seja uma forma também de trabalhar a experimentação no ensino das ciências. Portanto, deixo-vos ficar também este endereço, porque, embora o projeto tenha terminado no ano passado, deixou um legado de reflexão, inclusivamente de materiais que foram desenvolvidos por professores, muitos deles professores portugueses, e, portanto, valerá a pena também espreitar e ver de que forma é que aqui o inquiry foi trabalhado e que recursos foram desenvolvidos. Alguns sentidos de investigação recente, portanto, é o meu próximo tópico, portanto, eu tenho aqui alguns exemplos, enfim, de trabalhos muito recentes que foram publicados, dois deles, inclusivamente, de 2016, o que sublinha, de facto, a pertinência desta reflexão, portanto, o que é que se anda a fazer do ponto de vista do inquiry, como é que a experimentação é trabalhada neste contexto, como é que os laboratórios, enfim, físicos ou virtuais também acabam por ter uma palavra a dizer em todo este cenário de potenciação do ensino das ciências. E o que eu procurei fazer foi sintetizar algumas das principais ideias e dos principais sentidos, portanto, que os investigadores têm procurado partilhar sobre este tema. Parece, enfim, já fizemos essa viagem, e só sublinhar uma vez mais consensual esta ideia de que os benefícios que decorrem do laboratório físico são mais ou menos inquestionáveis, portanto, esta ideia não é propriamente questionável, contudo, já é questionável a ideia do valor educativo que os laboratórios virtuais e remotos têm ou podem ter. Portanto, são vários os investigadores que colocam, de facto, esta questão nas suas investigações e que procuram averiguar e aferir enfim, qual é o valor educativo que pode estar subjacente a estes espaços. Assim sendo, a investigação tem sido marcada essencialmente por duas direções principais. Portanto, uma delas tentar perceber, tentar conhecer, enfim, tentar medir até de que forma é que esta conjugação entre inquiry e mãos na massa se tem processado nos vários ambientes. E, por outro lado, existem, e se existem, de que tipo são as interações entre a experimentação física e a experimentação virtual. Portanto, assim, sinteticamente, são as duas grandes linhas de trabalho recente. E aquilo que, enfim, eu tenho aqui algumas referências, obviamente que são apenas e só exemplos, mas tendo em conta a mancha que ali está, já deixam antever que, de facto, têm sido vários, diversos, os estudos empíricos que nos têm dado conta de que, em termos de mudança conceptual, em termos de aprendizagem, em termos de desenvolvimento de competências e também de aquisição de conhecimento substantivo em ambientes de experimentação virtual, quando comparados com o ambiente de experimentação física, muitas vezes os ganhos, os resultados, portanto, são equivalentes. Há, inclusivamente, estudos que dizem que estamos a ganhar mais, estamos a conseguir, de facto, adquirir um nível de conhecimento substantivo e até uma mudança conceptual, enfim, que é mais significativa, muitas vezes, em interações, em experimentações que acontecem em ambientes virtuais. Estes são só alguns exemplos de estudos que caminham neste sentido. E já me estão a fazer sinal, portanto, isto significa que eu tenho que avançar um bocadinho mais. Aqui há algumas ideias que têm sido postas também em cima da mesa e que, de alguma maneira, justificam e enfatizam a vantagem pedagógica de trabalhar, de interagir em ambientes virtuais e remotos.
Portanto, por um lado, esta questão da alternativa, quando as atividades são morosas, são perigosas, os equipamentos são caros, portanto, o espaço virtual simulacional acaba por ser uma alternativa interessante. A própria disponibilidade são também aspectos que são enunciados. Depois, a ideia dos inputs, portanto, o controle de variáveis, portanto, eu manipulo e automaticamente tenho um output, eu consigo perceber o comportamento que o ambiente simulado tem, automaticamente a interpretação que eu posso fazer é efetivamente mais rápida. Depois, a ideia de conseguir destacar aspectos relevantes, de conseguir fazer transições entre macro e microscópio, que são tão relevantes no ensino das ciências e que são potenciadas também nestes espaços. E há também aqui uma ideia interessante, muitas vezes, de encarar estes espaços como uma antecâmara, uma preparação prévia, antes de irmos para aquilo que é o laboratório físico, portanto, a experimentação real. Aqui, enfim, uma ideia de síntese, portanto, eu tenho aqui uma citação também de uma publicação muito recente, portanto, deste ano, no fundo esta ideia de que não, talvez o mais importante não seja aqui propriamente discutir se é melhor o laboratório físico, se é melhor a experimentação física ou a experimentação virtual, esse porventura não é o ponto mais importante, mas como é que os podemos integrar, como é que os podemos aproveitar, portanto, se existem ambos, se ambos têm benefícios naturalmente, como é que eu numa dinâmica de integração mais completa posso transformar e posso potenciar o ensino das ciências. E, portanto, tem sido aqui advogada por alguns autores esta utilização, por exemplo, de laboratórios virtuais em sessões preparatórias, de laboratórios reais em palestras interativas que envolvam experimentação e depois de laboratórios remotos para apoiar a experimentação. Não quer dizer que tenhamos que fazer assim, mas o que é certo é que a investigação cada vez mais nos convida a esta integração e este aproveitamento das potencialidades de ambos os espaços. Pois um exemplo muito concreto no ensino da química, portanto no estudo dos gases, em que há de facto esta comunhão virtual-real, em que os resultados provam que de facto a aprendizagem sai potenciada por esta interação. E mesmo a acabar, porque sei que estou a acabar o meu tempo, deixar-vos só exemplos de projetos que estão a acontecer, portanto a própria comunidade europeia está de facto a financiar projetos de investigação nesta área, que de alguma maneira pretendem promover este inquiry, portanto este questionamento, esta investigação, motivada pela curiosidade e que decalca, de alguma maneira, também o próprio trabalho dos cientistas e que conjuga a experimentação com a sua componente virtual. Portanto, este é um exemplo de um projeto que está ainda em curso, portanto, o GoLab, e que vos aconselho vivamente a espreitarem. De facto, é um projeto muito interessante, com recursos muito desafiadores. E só mais dois exemplos, portanto, este primeiro Uniscool Lab, portanto, terminou no ano passado, mas é também um projeto que aconteceu um bocadinho na linha do anterior e, claro, muitos outros laboratórios virtuais associados a projetos europeus ou outros estão disponíveis e o desafio que fica é, de facto, procurarmos refletir sobre esta potenciação. Só algumas referências, obviamente que não é para lerem, mas para ficarem disponíveis e agradecer-vos também a atenção. Muito obrigada. Muito obrigado, Carla. A ideia desta sessão seria fazermos as várias apresentações de forma consecutiva, as pessoas irem apontando as dúvidas ou questões ou opiniões que tenham e depois no fim discutimos todas ao mesmo tempo. Está bem? Portanto, nesse sentido, eu iria passar a palavra ao professor Joaquim Moreira, do Departamento de Física e Astronomia. Desde já, bom dia e muito obrigado pelo convite que me foi interessado para estar neste painel. Curiosamente, eu precisava de ajuda. Ah, cá está. Ah, já dá. Desde já agradeço então o convite, repito, e fico contente por ver aqui colegas, minha antiga professora do ensino secundário, eu é que sou jovem, e outros colegas de curso com que partilhei os anos de faculdade. Venho falar exatamente neste painel da experimentação versus simulação. Essencialmente nos processos de ensino-aprendizagem das ciências. A minha formação é em física e a minha reflexão que eu tenho feito é como físico e como professor do ensino superior
e em particular, de disciplinas fundamentalmente teóricas, outras fundamentalmente laboratoriais. Eu parto das questões que foram colocadas no texto que acompanha, digamos, o título deste painel, que estão aqui e que a doutora Carla anteriormente já enunciou. Será que hoje, com os simuladores e as simulações, o papel da experimentação se mantém? Será que o laboratório e a famosa metodologia, que é fazer, pôr as mãos na massa, ainda hoje tem a mesma relevância que há uns anos atrás? E, finalmente, será que a utilização do laboratório cresceu ou, pelo contrário, diminuiu face às inúmeras ofertas de simulação que existem? Será que se esbateu no mundo conhecimento do universo digital? Eu vou tentar dar algumas respostas e tentar deixar algumas questões no ar. Em primeiro lugar, eu quero dizer que a física é uma ciência natural. E como tal, recorre à experimentação para verificar os seus modelos. Eu apresento aqui, neste slide, alguns exemplos em que se vê a grande interligação entre o desenvolvimento teórico e a experimentação em física. Por exemplo, a previsão da existência do neutrino a partir da desintegração do neutrão foi postulada muito antes da descoberta do neutrino e o bosão de Higgs, muito recentemente, digamos, foi objeto de um grande prémio, foi previsto, teoricamente, e guiou muitos experimentalistas no sentido de encontrar estas partículas que foram previstas muitos anos antes pela teoria. Por outro lado, a experimentação descobriu, por exemplo, o espectro de radiação do corpo negro, que levantou grandes problemas na época, quando se quis aplicar os modelos de física clássica, a chamada catástrofe do ultravioleta. O espectro de emissão do átomo de hidrogênio, que pôs os físicos a andar à volta, essas emissões discretas, porquê? O efeito fotoelétrico, que também foi objeto, digamos, prémio Nobel, e a descoberta de raio-x, entre outras, podíamos ter aqui várias listagens, em que a experimentação deu um passo à frente e obrigou, por assim dizer, o desenvolvimento de novos modelos, muitos deles saindo do paradigma clássico e avançando no conhecimento. E é aqui que reside, na minha opinião, o grande interesse de manter o ensino experimental no ensino secundário e básico. É mostrar aos alunos como a ciência funciona. Faz parte da cultura científica. Mais do que isso, existe um conjunto, chamemos nós de competências, saberes, que, na minha opinião, são extremamente importantes serem desenvolvidos nos estudantes, nomeadamente de ciências naturais. E eu vou passar a falar deles em detalhe. Em primeiro lugar, saber observar um fenómeno natural e despertar a curiosidade. Saber observar é extremamente importante. Nós vemos muitas vezes, observamos poucas vezes. Aprender a idealizar uma experiência. Distinguir uma coisa importante, o princípio de uma técnica experimental da sua implementação laboratorial. Que mesmo muitos alunos no ensino superior confundem o que é o princípio de uma técnica, do ponto de vista conceptual, como eu quero fazer uma certa medida e depois como é que eu a implemento na prática. E a mesma técnica, ao ser implementada, porque utiliza equipamentos diferentes, vai ter limitações, precisões, tudo isto é importante. Outro aspecto que, na minha opinião, é extremamente relevante. Saber utilizar instrumentos de medição. A escolha do aparelho que melhor se adequa às medidas que eu pretendo fazer, as escalas, conhecer a sensibilidade e a precisão do instrumento de medição. E isto é fundamental até no nosso cotidiano. Reconhecer que uma montagem experimental tem limitações. Os alunos chegam ao ensino superior e, curiosamente, alguns deles ficam muito admirados e fazem assim por... Há erros na medição? Então a física não é uma ciência exata? Não. É uma ciência natural. Eu penso que não vou dizer asneira, mas corrija-me. Ciência exata é só a matemática.
A ciência, a física, é uma ciência natural, sujeita à medição, e toda a medição tem inerente uma incerteza. E os alunos têm que saber lidar com esse conhecimento. E que toda a medição, exatamente, é associada à incerteza ou ao erro. Reconhecer que, para medir certo uma grandeza, eu tenho que controlar parâmetros. E sabê-los controlar do ponto de vista laboratorial. Controlo variáveis, se quiserem chamar. Saber registar resultados, sistematizá-los, apresentá-los, análise gráfica aqui é extremamente interessante, importante, analisá-los e encontrar relações entre as grandezas medidas e saber comparar valores obtidos por técnicas diferentes dentro da incerteza ou erro experimental. Embora algumas simulações hoje em dia permitam fazer uma coisa desse género, mas aqui é que nós estamos a testar a natureza como ela é. Ser capaz de relatar uma experiência, escrever um pequeno relatório, uma pequena apresentação, as conclusões, e finalmente comparar a previsão teórica com o resultado experimental ou resultados experimentais obtidos por técnicas distintas. Os alunos muitas vezes determinam a mesma grandeza por técnicas distintas e dão valores distintos e eles ficam muito atrapalhados. Mas o valor da aceleração da gravidade mudou de laboratório para laboratório? Não mudou. Quem mudou foi a técnica, a precisão. E esse aspecto é muito importante de ser desenvolvido. De modo que eu penso que, eu apresentei rapidamente, que a parte experimental reveste-se uma riqueza de aprendizagem e competências bastante grande. E quanto às simulações? Bem, as simulações, eu baseei-me também num texto, isto não são minhas palavras, são de um colega até que está aqui presente, que escreve um conjunto de frases que diz exatamente que uma simulação é um recurso digital, é atrativo porque utiliza equipamento barato e relativamente acessível, quer à escola, quer aos alunos. A nossa colega já chamou a atenção, poder estar disponível 7 dias por semana, 24 horas, não é preciso ter o laboratório, não é preciso estar no local. São fáceis de construir, eu já sei que a maior parte dos professores, uma grande parte dos professores, é capaz de fazer as suas próprias simulações, isso é bem-vindo. Funcionam sempre. Pudera, há um modelo por trás. Mas não testa a natureza. Não sou contra, mas é isso que eu quero chamar. A grande diferença entre ir para o laboratório e fazer uma simulação é que na simulação não testa a natureza. E, claro, depois há experiências virtuais, que, como já disse, permitem seriar dados, construir tabelas, gráficos, ou seja, permite desenvolver um conjunto de competências e aprendizagens aparentemente semelhantes àquelas que eu podia ter no laboratório, mas, repito, eu não estou a testar diretamente a natureza. Eu programei para que aquilo dê assim. Ou seja, as simulações, mesmo as experiências virtuais, esta é a minha parte da intervenção, deixando aqui três perguntas às quais eu não vou responder, depois terei todo o gosto de discutir convosco. Então, quando é que as simulações são importantes? O que podem acrescentar na aprendizagem das ciências naturais, para além da experimentação laboratorial? E depois há uma questão muito interessante. Uma coisa é o ensino, outra coisa é a investigação. A investigação, por exemplo, em física. E as simulações na investigação têm o mesmo papel que no ensino? É uma questão que eu deixo ficar aqui. Eu trago um exemplo, que não vou apresentar agora para não vos maçar, mas se quiserem e pedirem, eu posso vos apresentar, de um caso concreto que fizemos no laboratório com estudantes do antigo curso de ensino da física e que foi testado com alunos do primeiro ano do curso de física. Eu vou-vos mostrar, posteriormente, se assim o pretenderem e me deixarem depois com o tempo, apresentar um caso muito simples
E como é que essa experiência permitiu aprender e interpretá-la de formas distintas e, com base na interpretação, obtenho dois resultados distintos, embora consistentes, usando dados praticamente da mesma experiência. Muito obrigado pela vossa atenção. Aguardo as vossas questões. Muito obrigado. Nós vamos então passar a palavra ao professor José Andrade Matos, que vai falar a partir da mesa. Okay. Se calhar era melhor talvez tirar aqui este restinho da apresentação, se não fosse problema. Sim, só porque o professor José Matos vai falar a partir da mesa e assim fica, para não ficar o último slide e abaralhar as pessoas que entram eventualmente atrasadas. Ok, perfeito. Tá, muito obrigado. Tá, muito obrigado. Bom dia. Está a funcionar? Sim. Muito bom dia a todos. Eu queria dizer que eu considero que o convite que me fizeram é ele em si um processo experimental. Eu suponho que os organizadores quiseram ver o que é que acontecia, convidando para esta mesa alguém que não percebe muito deste assunto. Por isso acho que foi isso. Vocês no fim vão dizer qual foi o resultado. Eu efetivamente não tenho refletido, eu sou professor de matemática, por isso estes processos de que falaram os colegas de química e de física, para quem ensina matemática, suponho, talvez metade da sala ensina matemática, acho que são menos prementes, porque estamos em geral mais focados nas teorias. E por isso não tenho efetivamente refletido muito sobre isso, e às vezes fazemos experiências mesmo sem pensar muito nelas e sem pensar que estamos a fazer experiências. Mas eu, para preparar esta comunicação, para preparar esta intervenção, esta conversa, resolvi então fazer uma experiência que foi perguntar a muita gente o que é que pensavam sobre este assunto, já que eu não tinha ainda pensado muito sobre o assunto. E o que me surgiu quase com toda a gente, por isso falei com muitos colegas daqui, da Faculdade de Ciências, muitos colegas do ensino secundário, mas confesso que essencialmente professores de matemática também, por isso professores têm uma experiência já parecida com a minha. E o que senti quase de forma unânime é que as pessoas falam muito do antagonismo, processo experimental e o ensino mais teórico, e não este aspecto que vocês os dois falaram também das simulações, e por isso essa questão nunca se colocou muito e nem sequer tinha pensado muito no assunto. E de facto, eu suponho que mesmo sem eu nunca ter refletido sobre isso, nós pensamos muito como quase processos antagónicos, um processo experimental e um processo mais teórico, uma forma de ensinar mais teórica. E o professor Agostinho Moreira acabou de nos dizer também que não é assim, por isso no segundo slide dele também já nos disse que é assim, e as coisas têm que ser muito mais complementares e os dois processos vão efetivamente enriquecer-se muito mais um ao outro, porque pensei em dois exemplos muito simples de processos experimentais que, sem teoria, nos levam muito facilmente a umas conclusões erradas. O mais simples, suponho que é, durante milhares de anos toda a gente acreditou que a Terra estava no centro do mundo. Isso é o que nos diz a experiência. Nós hoje em dia não costumamos ver o nascer do Sol, mas se acordarmos cedo, vamos ver que o Sol nasce do lado, nasce sempre do mesmo lado, e vemos que o Sol anda à volta da Terra. Bom, e logo à noite vão ver as estrelas andar à volta da Terra, e por isso nós estamos no centro do mundo, no centro do universo, não é? O planeta está no centro do universo. É o que nos diz a experiência, sem qualquer teoria. Suponho que ainda mais perigoso, ainda mais enganoso, será o ensino teórico sem experiência. Vou falar um bocadinho da minha experiência aí, que também não é muita, nem como professor, nem como aluno, mas há um caso muito conhecido. Por acaso, recentemente foi editado em português um livro que já não é novo, suponho que foi a segunda edição, mas eu li recentemente o Mein Kampf, do Hitler, e é um livro de facto assustador, e é um livro que revela de forma, com as consequências que conhecemos agora da história, a forma como uma teoria baseada sem experiência nenhuma, aliás, não é uma, são muitas. Muitas teorias baseadas em experiência nenhuma, só na convicção do autor de que a pensar sozinho, nem sequer foi em discussão académica, o autor a discorrer sobre os temas, o livro de facto é assustador, mas
o autor, eu não sei se referi o autor, mas estou a falar do Hitler, não é? O Hitler que escreveu o Mein Kampf, salvo erro, nos anos 30, por isso uns anos antes de chegar ao poder. E esse livro eu li-o numa tradução em portuguesa, tradução portuguesa, e por isso não tive acesso ao original. Mas admitindo que ele foi bem traduzido, confiando no tradutor, primeira coisa primeira impressão do livro é que é o livro mais mal escrito que eu já li alguma vez. Mas a segunda grande impressão é que o autor constrói teorias atrás de teorias, sem qualquer experimentação. A teoria sobre a raça é que mais conhecemos, é que teve mais influência. Mas ele fala de história, ele fala de economia, fala de geografia, suponho que não fala de matemática, não me recordo, nem falará de física ou química, mas fala de todos os aspectos da vida das pessoas, até fala das relações íntimas entre as pessoas e da forma como as pessoas devem educar os seus filhos, fala de educação, tudo com base em coisa nenhuma, a menos na grande descoberta que ele fez da verdade a partir dos seus próprios pensamentos e com base em, por isso constrói teorias do princípio até ao fim, e com as consequências que isso tudo teve sobre as nossas vidas e as vidas de milhões de pessoas. Mas falando de uma coisa menos sinistra, de uma coisa mais terra a terra, tentei pensar naquilo que os processos experimentais tiveram na minha formação enquanto eu fui aluno do ensino secundário. E o que me saltou, a primeira coisa que me lembrei é que, efetivamente, eu quase não tive processos experimentais no meu ensino secundário. Não havia laboratórios na escola onde eu estudei. Eu estudei no Liceu de Santo Tirso, que sou de lá. Hoje em dia, é claro que a escola lá é outra, o edifício é outro, as instalações são outras e, felizmente, os alunos têm muito melhores condições. Eu estudei num edifício que, antes de ser liceu, tinha sido um quartel, antes de ser quartel, tinha sido um hospital, e por isso foi transformado, quando não servia para mais nada, passou a ser liceu, não é? Quando já estava muito velho. Eu recordo-me que a meio do 12º ano deixámos de ter aulas naquele edifício, porque ele estava mesmo a cair, por isso ele foi evacuado de emergência. Nós não tínhamos nenhum laboratório, não havia nenhum laboratório naquela escola. E por isso o processo de experimentação não existiu, por isso obviamente também não havia simuladores, muito menos isso. Mas lembro-me de serem descritas algumas experiências. Bom, havia algumas experiências simples, eu lembrei-me de duas, mas confesso que provavelmente foram as duas únicas experiências que algumas fizemos. Uma foi a descoberta, salvo erro no 5º ano de escolaridade, de que existe atmosfera quando se pesam dois balões, um vazio e um cheio. Eu lembro que aquela descoberta foi fantástica para mim, efetivamente descobrir que a realidade pode ser muito mais do que aquilo que vemos e essa experiência é muito precoce. Não sei se essa experiência ainda se faz nessa ocasião, por isso, efetivamente, eram dois balões e uma balança, não era preciso um laboratório. Outra experiência também foi a da decomposição da luz. Efetivamente, o liceu tinha um prisma que, posto ao sol, permitia verificar que a luz é muito mais complexa do que aquilo que parece. E, por isso, foram duas experiências, efetivamente, que fizemos e que eu recordo, recordo que foram grandes descobertas, que nos permitem, efetivamente, ficar a pensar que a realidade é muito mais do que aquilo que nos salta à vista. Mas uma teoria que nos foi posta, que nos foi apresentada, que eu lembro que também foi uma descoberta fantástica, que umas ideias, como é que alguém conseguiu conceber aquilo e descobrir aquilo sem conseguir observar nada, foi a teoria da evolução das espécies. Eu lembro-me de ficar encantado com a descrição de que as girafas tinham um pescoço grande porque esticavam muito o pescoço para comer para chegar ao cimo das árvores, das acácias, e que com isso transmitiam o pescoço comprido aos filhos. Eu lembro de ficar encantado com a teoria do Lamarck. Achei que era sábio porque já sabia aquilo. Uma coisa que quase ninguém sabia, estávamos habituados a ver as espécies, de facto, estáticas, nunca nenhum de nós viu a evolução das espécies, como é que chegámos a uma teoria daquilo, uma teoria sobre aquilo. E acho que esse, embora não resultando de uma experiência, o professor de Biologia, 12º ano, na altura deu-nos uma lição fantástica, que foi, levou-nos a acreditar na teoria do Lamarck, que explicava tudo, por isso, deu-nos as respostas
para muitas coisas que nós nunca sequer tínhamos pensado. Ficámos encantados com aquilo. E na semana seguinte, pôs-nos imensas questões sobre aquilo que a teoria do Lamarck não explicava. E isso foi talvez das maiores lições da minha vida. De facto, ensinou que ser sábio não é fácil, por isso eu pensei que era sábio porque sabia aquilo tudo, e afinal tínhamos muito mais perguntas do que respostas com aquela teoria. Ensinou-nos que, a partir das coisas que não estão respondidas, podemos respeitar o autor que propôs aquelas teorias e aprender muito mais, e por isso o Lamarck tem o seu papel na história. Mas na semana seguinte descobrimos que as teorias do Darwin explicavam muito mais, e também nos ensinou que não tínhamos que acreditar naquilo tudo, que tínhamos que pensar naquilo tudo, com humildade, com respeito pelos autores, mas acima de tudo, colocando muito mais perguntas do que as respostas que aquilo estava a dar. E isto parece-me que efetivamente é o papel essencial do ensino da ciência e dos processos experimentais. De resto, ontem quem assistiu aqui à magnífica palestra do professor Sobrinho Simões, ele já nos disse que estes processos experimentais, essencialmente, para que é que servem, e eu registei três frases dele: fazer boas pessoas, que é o essencial, por isso este processo. E eu acho que isto tem a ver com a reflexão que eu fiz sobre o que o professor de Biologia me ensinou, sobre o Lamarck e o Darwin. Ensina-nos a ser mais humildes, ensina-nos a perceber, ser mais curiosos, e ensina-nos a ter mais atenção para escutar os outros e com aquilo que podemos aprender sobre eles. O professor Sobrinho Simões deixava também como importante, mas já um objetivo de segunda espécie, de segunda linha, se possível bons profissionais, mas acima de tudo boas pessoas, nas palavras dele. Ensinar a perguntar é o essencial, que está aqui nestes processos experimentais, e acima de tudo também distinguir o essencial do acessório. E o montar uma experiência acho que é um bom processo de aprendizagem para isto, distinguir o essencial do acessório. Eu lembrei-me de uma frase também do professor Sobrinho Simões, que não foi ontem que ele o disse, mas já ouvi-o dizer há uns anos numa entrevista da televisão, e a pergunta era porque é que ele viveu uns anos na Noruega, falou disso ontem também, conhece muito bem as sociedades do norte da Europa, porque é que tem um comportamento muito diferente do nosso, e a questão era sobre comportamentos, sobre sinistralidade automóvel, o comportamento dos condutores portugueses, dos condutores e dos peões. E ele dizia que é precisamente o conhecimento científico. A falta de cultura científica, ou a cultura científica que é menor nos povos do sul da Europa do que no norte. E tem a ver com isto, tem a ver com o respeito pelas regras, com a noção de que a nossa experiência, a nossa experiência não nos dá a resposta para tudo, mas o respeitar a regra, o conhecer os processos e, acima de tudo, é o conhecer o processo experimental. Por isso, o conhecer os objetivos do processo experimental, o conhecer a metodologia, definir muito bem os materiais e os métodos que se usam numa experiência, definir mecanismos de controle, de validação e limitar as conclusões que tiramos, se trouxermos isto para a forma como conduzimos, como atravessamos a rua, como estacionamos um automóvel, se trouxermos esta mesma metodologia para o nosso dia-a-dia, temos, de facto, uma sociedade mais organizada e tiramos todas as vantagens sobre isso. De facto, é um nível superior da civilização. E essa, efetivamente, esse processo experimental ensina-nos muito mais sobre a vida do que propriamente sobre a experiência, às vezes, que estamos a fazer. Obviamente, muitas vezes, também, a conclusão daí já é suficientemente rica. No que diz respeito à matemática propriamente dita, e sem querer fugir, por isso falei do caso da experiência em geral, mas não defraudando os colegas de matemática que queiram eventualmente aprender mais sobre a experiência em matemática, isso vai ter que ficar para os meus colegas de mesa que sabem muito mais disso do que eu. Eu acho que nós frequentemente confundimos a experiência com treino ou com prática de exercícios. Eu digo treino, que é uma palavra que em termos de matemática suponho que aqui há uns anos se dizia até com algum pudor, porque matemática não pode ser treinar, mas infelizmente digo eu, hoje em dia já se fala-se frequentemente de treinar exercícios com menos pudor, e isso é mau. Peço depois até a opinião dos colegas que estão na sala se quiserem responder a isso.
Por isso acho que nós efetivamente confundimos muito isso. Muitas vezes não estamos a fazer experiência, estamos a fazer treino, e que não é a mesma coisa, e nesse aspecto temos que aprender muito com os colegas de física, de química e de ciências mais experimentais. No entanto, acho que a experiência pode ter o seu papel. Às vezes, alguma experiência, em alguns aspectos, pode nos permitir, por exemplo, descobrir contra-exemplos que pode ser muito instrutivo e que pode ser muito enriquecedor, encontrar contra-exemplos para muitas proposições, muitas conclusões que podemos querer refletir sobre elas. E, acima de tudo, acho que a experiência nos pode enriquecer a intuição, que em matemática também muitas vezes é importante em qualquer área científica. Eu diria que talvez uma área em que isso pode ser relevante é a estatística, por isso talvez seja mais verdade nas matemáticas aplicadas do que nas áreas mais fundamentais da matemática, mas na estatística a experiência balizada, bem organizada e com toda a metodologia pode ter algum papel, e eventualmente na resolução de problemas inversos, na resolução de equações, por exemplo. Eu estou a falar de temas que se falam no ensino secundário, mas naturalmente também às vezes nos processos inversos, por exemplo, no cálculo de integrais, qualquer processo inverso em termos de matemática, parece-me que é uma área onde a experiência pode pesar alguma coisa, ter algum papel. Eu terminava agradecendo a vossa paciência e terminava, eu não tenho, não me arrisco a cantar, não tenho jeito para cantar, e por isso se não percebo muito de processos experimentais, de cantigas ainda menos, mas eu queria terminar com um fado, ou com uma estrofe de um fado, que me surgiu, que me permitiu uma conclusão com uma rima, e por isso eu vou dizer uma estrofe de um fado, não vou cantar, não me peçam para cantar, mas suponho que conhecem, eu estou-me a lembrar da versão de Madre de Deus: quando uma guitarra trina nas mãos de um bom tocador, a própria guitarra ensina a cantar seja quem for. E eu traduzia isto para a experiência: quando uma experiência é feita pelas mãos de um bom professor, a própria experiência ensina a pensar, seja quem for. Isto também rima e parece-me que é verdade. Obrigado. Muito obrigado. Passava então a palavra ao professor Samuel Lopes. Bom dia a todos. Eu quero também começar por agradecer este convite para estar aqui e agradecer a vossa presença. Deixa-me ver se eu consigo pôr isto a funcionar. Eu devo dizer que... O meu colega José já referiu isso, a matemática, no leque das ciências, é um bocadinho diferente, não é? Como aqui já foi dito, é uma ciência exata, não é? Não é tida como uma ciência experimental. Não é tida como uma ciência experimental. Portanto, esta questão dos processos experimentais no ensino e aprendizagem, quando eu fui confrontado com este tema, fiquei um bocadinho... congelei um bocadinho a pensar o que é que eu vou dizer, o que é que eu vou fazer, será que vou dizer o óbvio? Não, pronto, a matemática não é experimental, acabou, passamos ao tema seguinte. E portanto isto levou-me a refletir um bocadinho sobre este tema e acabei por, e peço desculpa por isso, acabei por gostar bastante da reflexão, fugi um bocadinho ao tema, a reflexão levou-me experimentalmente por um caminho não muito longe, mas que anda ali à volta, e que vos vou já mostrar, mas vou de facto falar também da experimentação e do papel que pode ter no ensino e aprendizagem das ciências. Portanto, eu já fui aqui dito, eu sou matemático, não sou matemático aplicado, estou aqui naquela, mas às vezes se diz matemático puro, faço investigação fundamental, não aplicada,
E mais quem me conhecer sabe que eu muitas vezes sou resistente a muitas, por exemplo, à estatística e a muitas coisas que têm a ver com experimentação. Uma delas é uma coisa que se faz muito nas aulas de matemática que eu nunca fui favorável, que tem a ver com a experiência que se faz para relacionada com os volumes da esfera, do cone e do cilindro, enchendo uns recipientes com água e ver quantas vezes é que o cilindro cabe dentro da esfera, quantas vezes é que o cone cabe dentro do cilindro. São coisas que nunca me agradaram, porque acho que não saem fora da matemática. No entanto, digamos, refletir sobre este tema levou-me a algumas conclusões que até para mim foram surpreendentes. Portanto, a primeira pergunta que eu me fiz foi: será que a matemática é uma ciência experimental? Parece que já demos aqui a resposta, que não, é uma ciência exata, mas eu acho que os dois conceitos não são contraditórios. E, bom, e se olharmos para esta frase de um matemático bem conhecido, o Vladimir Arnold, que diz que a matemática é o ramo da física teórica em que as experiências são baratas. Isto, mais que não seja, remete para o facto que há experiências, portanto, remete para que, de facto, há experimentação em matemática. Uma experimentação low cost, mas existe experimentação, eventualmente. Se recuarmos um bocadinho à antiguidade, e ao, digamos, um dos maiores matemáticos da antiguidade clássica, Arquimedes, podemos ver que ele diz que, porque é mais fácil fazer uma prova se já tivermos por esta forma, e aqui ele refere-se à intuição física ou a processos mecânicos, obtido uma ideia da pergunta, do que procurar a prova sem uma tal noção preliminar. Portanto, mais uma vez, isto remete para a ideia da experiência e remete para outra ideia muito importante, que também foi aqui referida, salvo erro, pelo meu colega José Matos, que é um dos papéis mais importantes da experimentação é também tentar perceber qual é a pergunta. Muitas vezes essa é a questão mais fundamental, é perceber qual é a pergunta. E a experimentação ajuda-nos nesse processo. Okay? Bom, voltando à ideia da matemática como ciência exata, eu acho que ninguém questiona aqui que esse é um dos papéis fundamentais, é uma das características que mais distingue a matemática, que é o papel que na matemática tem o raciocínio demonstrativo, as provas, as demonstrações, recorrendo às regras da lógica. Isso é, de facto, uma característica importante da matemática. E aqui alguns meus colegas de outras ciências podem discordar, mas, eventualmente, todo o conhecimento que não seja este conhecimento que venha do raciocínio demonstrativo, por muito aceito, universalmente aceito que seja, não passa do campo da conjetura e do raciocínio plausível. Não é? Eu na escola, eu não fiz experiências. Na minha escola, no meu ensino secundário, não fiz nenhuma experiência e não foi por não querer. A minha escola não proporcionou experiência nenhuma. Mas, por exemplo, eu lembro de aprender que as partículas fundamentais eram os protões, os eletrões e os neutrões e acabou. Não é? E, afinal, não era. Não é? E hoje falamos de outras coisas e daqui a 10 anos não serão. Não é? Portanto, isto é um conhecimento válido, mas não é este conhecimento que vem de um raciocínio demonstrativo e, portanto, é um conhecimento baseado noutras premissas e que não é, digamos, não é, digamos, que é transitório, em algum sentido. Não é? Mas, em contrapartida, também podemos dizer que o raciocínio demonstrativo não nos traz nenhum conhecimento novo. Ou seja, o raciocínio demonstrativo permite-me deduzir propriedades, deduzir conhecimento a partir de um conjunto de axiomas, um conjunto de princípios, mas não me permite chegar a esses princípios. Esses princípios estão lá como uma premissa cega e este raciocínio demonstrativo não me diz se estes princípios estão certos ou estão errados.
certo? Portanto, em algum sentido, isto parece apontar para alguma rigidez e parece questionar o papel que a matemática pode ter na formulação de novo conhecimento, na aquisição de novo conhecimento. E, indo agora um matemático e filósofo importantíssimo, não é bem contemporâneo, Poincaré, ele diz-nos que o físico não pode pedir ao analista para este lhe revelar uma nova verdade. Ele pode, na melhor das hipóteses, ajudá-lo a conjeturá-la. Já muito passou a época em que se sonhou antecipar a experiência ou construir todo o mundo a partir de hipóteses prematuras. Isto não parece algo dito por um matemático, mas é verdade. Não é? Portanto, será que isto tudo nos está a apontar para uma espécie de esterilidade da matemática? Eu acho que não, e vou tentar convencer-vos que não. E vou tentar convencer-vos por meio de exemplos. Portanto, eu mais tarde passarei, se o Paulo me permitir, passarei à parte do ensino mais focado no ensino pré-graduado, mas todos os exemplos que eu vou dar, eu vou tentar que sejam exemplos relevantes para esse ensino. Tá? Portanto, o primeiro exemplo, que acho que é conhecido pelo menos todas as pessoas de matemática e geografia, é o conhecido Teorema das Quatro Cores. Isto é algo da matemática que tem uma componente experimental enorme em vários sentidos. O primeiro é que é um conhecimento, de facto agora consideramos que é um conhecimento, mas foi um conhecimento que veio da experiência. Se nós lermos como é que este problema surgiu, como é que esta pergunta surgiu, podemos ver, portanto, isto está dito numa carta entre dois matemáticos, o de Morgan para Hamilton, em que o matemático de Morgan diz que põe esta questão a Hamilton, mas diz que a questão lhe foi posta por um aluno, e como é que ele chegou a esta questão? Chegou a esta questão colorindo um mapa dos condados britânicos. Qual é a questão? Para quem não conhece este problema, a questão é a seguinte: dado um mapa qualquer, real ou imaginário, quantas cores é que eu necessito para colorir este mapa? A única restrição é que regiões adjacentes tenham cores diferentes para não serem confundidas. A conclusão experimental a que os cartógrafos tinham chegado na altura, século XIX, foi que não eram precisas mais do que quatro cores e, portanto, esta questão foi posta aos matemáticos. E foi assim que surgiu uma grande odisseia da matemática, porque este problema só foi resolvido 100 anos depois, e ele foi resolvido experimentalmente, porque não existe nenhuma, isto é verdade, mas não existe nenhuma prova deste teorema que não recorra à experimentação. Ou seja, a prova deste teorema necessita, de forma fundamental, de computadores para verificar uma quantidade de casos. Envolveu muita matemática, continua a envolver, porque os matemáticos andam a tentar arranjar maneiras de não precisar do computador, mas que, de facto, é um resultado experimental, que apareceu de forma experimental e foi resolvido, em algum sentido, de forma experimental. Bom, outro exemplo que eu gosto muito, é mais técnico, mas que eu acho que é um exemplo fantástico para mim, e acho que podia ser usado na sala de aula, tem a ver com números primos. Não se assustem com a tabela, não devia ter mostrado tudo já. Tem a ver com números primos. Toda a gente gosta de números primos, gostem de matemática, não gostem de matemática, toda a gente gosta de números primos. E Gauss, um grande matemático, já aos 15 anos gostava de números primos. Toda a gente gosta de estudar os números primos, as propriedades dos números primos. Porquê? Porque são propriedades muito imprevisíveis, digamos. O comportamento dos números primos é muito difícil de descrever, é muito errático. E Gauss estava a tentar perceber coisas sobre os números primos e resolveu mudar um bocadinho a pergunta e pensou, bom, em vez de eu tentar perceber exatamente onde é que está o próximo número primo, deixa-me tentar perceber de quantos em quantos números é que eu tenho que andar para chegar ao próximo primo. Ou seja, a tabela que ele fez foi a seguinte. Por exemplo, deixem-me explicar-vos a segunda linha. Diz que se eu olhar para os números entre 1 e 100 e contar quantos números primos é que lá encontro, a resposta é que há 25 números primos. O que é que isto me diz? Isto diz-me que, em média, de 4 em 4... De 4 em 4 eu vou ter um número primo. Essa média aparece nesta última coluna. E aqui está o fundamental, que é, se olharem para esta última coluna, se
repararem, do 2,5 para o 4 vão 1,5, do 4 para o 6 vão 2, do 6 para o 8,1, estamos a experimentar, do 6 para o 8,1 vão 2,1, 8,1 para o 10,4 vão 2,3, 10,4 para o 12,7 vão 2,3, 12,7 para o 15 vão 2,3, 15 para o 17,4 vão 2,4, 17,4 para o 19,7 vão 2,3. O 2,3 parece ser relevante aqui. Alguém tem alguma ideia de onde é que pode vir este 2,3? Bom, 2,3 é o logaritmo napariano de 10. Tá? E Gauss sabia isso. O que é fundamental, o que é mais espetacular aqui, e ainda não chegámos à parte verdadeiramente espetacular, é que o que está a acontecer é que de linha para linha eu estou a multiplicar o número por 10. E o que me acontece à última coluna é que, de coluna para coluna, ao multiplicar por 10, isso traduz-se numa soma de 2,3. Ou seja, esta última coluna tem ali uma função, o que isto me está a dizer é que cada vez que eu multiplico o argumento por 10, o resultado final consiste em somar mais 2,3. Tá? E Gauss conhecia uma função com essas propriedades, que é o logaritmo. Tá? Portanto, olhando experimentalmente para esta tabela e fazendo este tipo de explorações, e tendo algum raciocínio crítico, Gauss chegou à conjetura que esta última coluna é mais ou menos o logaritmo. Tá? E isso é uma conjetura que se chama o Teorema dos Números Primos, é das primeiras conjeturas, digamos, é uma conjetura diferente de todas as outras na altura, e abriu a porta para olhar para os números primos de uma maneira completamente diferente. Apareceu experimentalmente, isto foi descoberto por Gauss aos 15 anos, demorou 100 anos a ser demonstrado, só foi demonstrado 100 anos depois, e abriu a porta para, digamos, para muita investigação sobre os números primos que ainda está a decorrer. Tá? Temos aqui este exemplo. Eu vou ter que avançar com outros exemplos, só para poder dizer alguma coisa sobre o ensino da matemática. Estou no slide 17, tenho 40, portanto não vou... Mas posso falar depois. Bom, relativamente ao ensino da matemática, o que é que tudo isto nos diz? Bom, diz-nos que se há evidências de que a matemática é uma ciência experimental... Eu tenho que dizer, tenho que voltar um bocadinho atrás, tenho que citar uma frase de um matemático contemporâneo que ganhou a medalha Fields, porque é uma frase, digamos, que eventualmente não estão à espera, o David Mumford, que diz o seguinte: o objetivo principal da geometria não é provar teoremas, mas sim descobrir estes objetos perfeitos e, ao fazer isto, os teoremas são apenas uma ferramenta de que os humanos imperfeitos precisam para se certificarem de que os viram corretamente. Tá? Eu sublinhei o precisam porque, bom, precisam, os teoremas são precisos, está bem? Não está a dizer o contrário, mas, novamente, remete para um papel muito importante da experimentação aqui na matemática. Tá? Bom, no que diz respeito ao ensino, é inevitável não ir ao Polya, se vamos pensar sobre a visão de um matemático sobre o ensino, e de uma pessoa que refletiu muito sobre isso, e uma das coisas que Polya diz é: se a aprendizagem da matemática reflete minimamente a criação matemática, então tem de haver lugar na aprendizagem para o palpite, para a inferência plausível. Tá? E, de facto, Polya considerava que matemática era até a ciência ideal para treinar inicialmente os alunos na concepção de experiências. Tá? E isto porque as experiências, já vemos que são baratas, mas além de baratas, são flexíveis em matemática. Tá? Em muitos casos são testáveis, e aqui podemos remeter para a questão da tecnologia, que aqui pode ser importante. Tá? E além disso, são elementares na melhor acessão da palavra, no sentido em que conseguimos eliminar todo o ruído externo. Aquelas condições que o Joaquim referiu, é que muitas vezes a forma como a experiência é feita pode condicionar o resultado final. Nós, na matemática, temos alguma possibilidade, se pensarmos bem, tivermos um bom raciocínio crítico, de conseguir isolar todo o ruído e arranjar formas de nos focarmos no que é elementar. E treinar estas capacidades, de facto, é importantíssimo para conceber experiências nas outras ciências, e, segundo Polya, a matemática era especialmente adequada a isto. Tá? Bom, deixem-me só uma experiência, tá? Deixem-me mostrar-vos
uma experiência que eu acho que podem fazer nas vossas salas e que marca bem esta diferença. Tá? E a questão é a seguinte, isto é um resultado da matemática, que é, existem números irracionais alfa e beta, tais que alfa levantado a beta é um número racional. Tá bem? Isto é um teorema. O que é que diz o teorema? Que existem dois números racionais, tal que se levantar um ao outro, o resultado final dá um número racional. Tá? Bom, eu vou-vos mostrar uma prova deste teorema. E uma prova deste teorema é o seguinte, vamos pegar no raiz de 2, que sabemos que é irracional, e só há duas hipóteses. Quando eu faço raiz de 2 levantado a raiz de 2, ou isso é um número racional, e já está, provei o teorema, ou não é. Bom, mas se não for um número racional, quer dizer que é irracional, e se eu levantar esse número irracional a raiz de 2, podem ver as continhas estão bem feitas, o resultado dá 2. Tá? Portanto, a conclusão é que eu cheguei. Aconteça o que acontecer, seja raiz 2 levantado a raiz 2, racional ou irracional, em qualquer dos casos eu consegui encontrar dois números irracionais, tais que alfa levantado a beta é racional. Tá? Isto, por um lado, é um resultado absolutamente fantástico na matemática, no sentido... Vamos cortar o microfone, é isso? No sentido... Não seria a primeira vez, mas é verdade. No sentido em que é uma prova, do ponto de vista de alguma estética matemática, muito bonita, porque o que é que eu acabei de fazer? Eu não, no final disto, eu espero que vocês estejam convencidos que o teorema é verdade, mas não vos dei nenhum exemplo. Eu, ao final de fazer isto, não conheço nenhum exemplo de dois números irracionais, tais que um levantado ao outro, seja um número racional. Tá? Bom, uma prova completamente diferente, e aí podemos pensar que é uma prova experimental noutro sentido, é a que eu apresento a seguir. Raiz de 2 levantada 2 vezes o logaritmo de 3, na base 2, dá 2. Tá? Portanto, tenho agora um exemplo de dois números, raiz de 2 e 2 logaritmo de 3, dois números irracionais, um levantado ao outro é um número racional. É uma prova concreta. Eu saio desta prova a conhecer um exemplo. Antes eu não conhecia nenhum exemplo. Tá? E é experimental ainda noutro sentido, porque raiz de 2 vocês provam nas vossas aulas que é um número irracional. Esta prova é melhor do que a que vocês fazem, mas é provada. Né? Agora, o logaritmo de 3 na base 2, normalmente não se faz esta prova, não se prova que isto é um número irracional. Mas esta irracionalidade tem uma prova experimental que é conhecida desde os pitagóricos. Aliás, tem uma prova musical. A irracionalidade do logaritmo de 3 é o facto de que o círculo das quintas não fecha. É a existência de uma desafinação essencial em todos os pianos, digamos, é aquilo que se chamava o coma pitagórico. Portanto, isto pode ser visto experimentalmente, que este logaritmo de 3 é um número irracional por questões musicais. Bom, eu tinha muito mais para vos dizer, mas não posso, portanto... Desculpem ter ficado a meio, mas espero ter dado algumas ideias sobre... Eu não sei fechar isto. Muito obrigado, Samuel. Obrigado. Não sei tirar o slide. Ok, não dei mal. Deixo-vos. Ora bem, posto isto, podíamos então... Vamos então dar por encerradas as nossas apresentações e vamos passar a palavra ao nosso comentador, que é o professor José Carlos Santos, também docente de Matemática da Faculdade de Ciências da Universidade do Porto. Bom dia a todos. Eu agradeço terem-me convidado para este cargo curioso para mim, que é o de comentador. Quer dizer, já fui moderador, já fiz palestras, mas é a primeira vez que eu sou convidado para participar num encontro para comentar as palestras de outras pessoas. Eu começava por comentar a estrutura do painel, porque suponho que já repararam que está ligeiramente desequilibrada a favor dos matemáticos, porque matemáticos aqui são metade das pessoas que estão sentadas do lado de cá. Foi algo que eu só me apercebi depois disto ter começado. Ora bem, vou começar a minha... Pronto, o meu objetivo, como já foi dito, é comentar as outras pessoas, mas eu não resisto a... Vou começar por contar uma história que eu acho bastante interessante sobre um matemático,
não é nenhuma figura de, enfim, de proa, não é nenhum matemático muito conhecido, um matemático inglês do século XIX, chamado Isaac Todd Hunter, que viveu numa época em que já se discutia se se devia ou não fazer experiências nas aulas. Estamos aqui a falar de aulas universitárias. E a opinião do professor Todd Hunter era curiosa. Ele dizia não. Não se deviam fazer experiências nas aulas. Porquê? Porque se se experimentasse aquilo que os professores estavam a ensinar, isso poderia colocar na cabeça dos alunos uma pequena semente de dúvida. Porque se aquilo estava a ser experimentado, havia a possibilidade de que aquilo que o professor estava a ensinar estivesse errado. Ora, os professores eram pessoas da mais elevada estirpe moral, muitos eram clérigos da Igreja de Inglaterra, e, portanto, não era minimamente desejável que, por um instante que fosse, os alunos pudessem pôr em causa a veracidade das afirmações dos professores. Ora bem, nunca encontrei ninguém que não achasse isto extremamente divertido, começando por eu próprio, agora confesso, portanto, não estou a defender esta posição. Mas, para já, quer dizer, eu, como eu vim para aqui a pensar, e confirmo por tudo o que eu ouvi, que toda a gente é a favor de experiências, mas ninguém diz em voz alta que é contra que se façam experiências, eu acho que é boa ideia sermos expostos a outros pontos de vista diferentes. Mas, já agora, havia um segundo motivo pelo qual o professor Todd Hunter era contra as experiências, e esse eu acho que vale mais a pena refletir, em vez de apenas nos rirmos. Porque há quem defenda que a posição dele provinha de um excesso de respeito pelas experiências, de facto. Porque ele achava que, da parte de um cientista, o ato criativo ligado às experiências estava na concepção da experiência. Porque é algo que se falou aqui um bocado, mas que eu acho que não há, talvez não haja ênfase suficiente, que conceber uma boa experiência para testar uma teoria não é fácil. Isso sim é um ato criativo que merece ser elogiado quando é bem feito, mas o facto de, após a experiência estar planeada, repetir a experiência, isso é algo que já é um bocado mais mecânico. E, portanto, deste ponto de vista, eu acho que a posição do professor Todd Hunter, embora não esteja de acordo com ele, com o modo de calcular, é algo que vale a pena pensar. Falamos muito em fazer experiências, mas não tanto em planear experiências, isso é um fator importante. Ora bem, já que aqui as últimas pessoas que falaram, o professor José Matos e o professor Samuel Lopes, falaram da experiência pessoal deles nas suas escolas, eu queria também falar da minha. Eu andei numa boa escola, que na altura era em Gaia, portanto, conhecido pelo Liceu de Gaia, e agora chama-se Escola Almeida Garrett, e eu, no secundário, era de uma área científica que existia na altura, para alguns do décimo ano, chamada Químico-Tecnia. Portanto, como de imaginar, com o nome destes, eu tive aulas no laboratório de Química. E acontece que, por ser Químico-Tecnia, senão, imagino que nunca tivesse tido uma aula lá. E uma vez, andava já no 11º, fiz uma descoberta fantástica, é que havia no meu liceu um laboratório de física. Estava escrito na porta, laboratório de física. Tive lá uma aula. Ou seja, apesar de ser uma área científica, tive direito a uma aula no laboratório de física em todo o meu secundário. Portanto, a minha experiência, embora tenha tido a vantagem de estar numa escola bem equipada, esse equipamento não era usado na prática da parte da física, na parte da química, sim, porque eu era de químico-tecnia. Portanto, a minha experiência indica-me que muitas vezes não é uma questão de haver falta de meios, é uma questão de os professores não estarem dispostos a fazer isso por razões que são facilmente compreensíveis. Quer dizer, há um programa a cumprir e, naturalmente, é muitas vezes visto, na prática, uma perda de tempo ir para um laboratório e fazer experiências. É algo que acho que é mau, mas que é compreensível, e certamente que não serei eu a pensar mal de um professor que veja as coisas dessa maneira. Ora bem, já que estamos aqui, já que eu sou de matemática, também há um aspecto que eu gostava de fazer notar. Foi aqui dito, matemática é uma ciência exata, foi dito que em matemática não há experiência, que o professor Samuel Lopes falou um bocado agora nas experiências. Há uma coisa que eu queria contar. Houve um grande matemático do século XX, André Weyl, que uma vez escreveu o seguinte. Existe a ideia de que uma diferença entre física e matemática é que em física há física teórica e física experimental. Enquanto que em matemática não, é tudo teórico.
E não, não é assim em matemática. Também há essa diferença, embora seja mais esbatida, não seja tão óbvio, mas há matemáticos que gostam, têm gosto em fazer experiências, enfim, testar um monte de casos para ter uma ideia. Euler é um exemplo típico desses. E há matemáticos que só estão satisfeitos quando fazem algo com uma demonstração rigorosa, perfeita, lógica. Portanto, em matemática também há essa diferença, mas houve, ao longo da história, muitos matemáticos que se deram ao trabalho de processar experiências. Aqui o professor Samuel Lopes falou naquela citação de Poincaré sobre ter havido uma época em que houve a ilusão de que se poderia descobrir tudo, digamos, por pensamento meramente teórico, e muitas vezes há essa tentação. Em meados do século XIX, há duas coisas que eu queria contar. Uma é, deve ser provavelmente o segundo evento científico mais imediato do século XIX. O número um é a publicação da Origem das Espécies de Darwin. Pronto. O número dois, alguns anos antes, foi a descoberta de Neptuno. Foi o primeiro planeta, ou aliás, o único planeta a ser descoberto no século XIX. E a maneira como foi descoberta foi muito interessante. Dois astrónomos muito teóricos, Le Verrier em França e Adams na Escócia, embora o papel de Le Verrier tenha sido mais importante, estiveram a estudar as anomalias da órbita de Urano e a tentar resolver este problema. Onde é que deverá estar um planeta que provoque estas anomalias? E então Le Verrier fez os seus cálculos, levou dois anos a fazer os cálculos, e depois enviou para o Observatório Astronómico de Berlim a sua conclusão por onde é que devia ser apontado o telescópio para encontrar o planeta. Apontaram para lá e o planeta estava lá. E então Le Verrier recebeu um convite para se deslocar pessoalmente a Berlim para ele ver com os seus próprios olhos o planeta que ele tinha descoberto. A resposta de Le Verrier foi: não estou interessado, obrigado. Eu vi aquele planeta com os olhos da razão pura e isso é muito mais importante do que ver com os meus olhos físicos. Isto foi uma mentalidade que houve muito no século XIX e a mentalidade que estava a desaparecer naquela época. Vem aquela citação do Poincaré que falou o professor Samuel. E muitas vezes há esta tentação de realmente, enfim, tentar, houve sobretudo no passado, também é uma herança grega, de, enfim, tentar descobrir o mundo sem experiências, mas as experiências são fundamentais e sobretudo por um aspecto que já foi aqui mencionado também, para ver como é que a ciência funciona na prática. A ciência funciona na prática à custa de experiências. Uma coisa que é engraçada é o seguinte: Einstein é visto como um cientista teórico, sem dúvida. Einstein teve um grande professor de matemática, que foi Minkowski, e Minkowski não podia com Einstein. Eu acho piada a isto, quer dizer, uma pessoa está a pensar que deve ser fabuloso ter um aluno como Einstein na aula. Minkowski chamava Einstein um cão preguiçoso. Porquê? Porque Einstein não punha os pés nas aulas. Einstein tinha a sorte de ter um colega que tirava uns apontamentos fantásticos, que ainda existem hoje em dia. E então, como Einstein, na juventude, gostava era de fazer experiências, preferia passar o seu dia no laboratório de física e depois consultava os apontamentos do colega. Mas mesmo Einstein, ele tem um artigo, portanto, aquele ano fantástico, 1905, em que ele fez uma série de descobertas, entre as quais a relatividade, e outra descoberta famosa dele, em 1905, é a explicação do movimento browniano. E no texto dele sobre o movimento browniano, ele faz um pedido que alguém teste com experiências laboratoriais aquilo que ele está a prever naquele artigo. E isso foi feito pouco depois por Perrin, em França. E é algo que eu acho que toda a gente gosta, enfim, da ideia de um cientista genial que sozinho consegue desvendar os segredos do universo. E devia-se pôr mais ênfase neste aspecto da experiência. Sem isso, enfim, não se vai descobrir nada. Hoje em dia está-se a mudar um bocadinho o aspecto de o que é uma experiência. Porque, classicamente, uma experiência é mexer em objetos físicos. Cada vez mais, as experiências são experiências virtuais, que têm vantagens e desvantagens. E eu fiquei surpreendido, na intervenção da Carla Moraes, por ela ter falado algo que eu não sabia, em estudos que revelam vantagens das experiências virtuais. Isso, para mim, foi uma revelação aqui, porque a minha percepção, e agora estou a ver que vale a pena pensar mais no assunto, foi sempre que as experiências virtuais é aquilo que uma pessoa faz quando não tem tempo nem dinheiro para fazer uma experiência real. Porque, precisamente, como disse o professor Agostinho Moreira, porque uma experiência virtual tem sempre um modelo por trás. A natureza não tem nenhum modelo por trás. Mas é bom saber que há circunstâncias em que o facto de termos
de fazermos as experiências virtuais, de facto, traz uma vantagem. Ora bem, já agora, peço desculpa, tenho que voltar atrás, há um bocado eu disse que ia dizer duas coisas sobre a ciência do século XIX. Quando contei aquilo da descoberta de Neptuno e houve outra. Isto não é bem ciência, está no limite. Gauss, já se falou aqui, teorema dos números primos. Gauss não só foi um matemático fantástico, como também teve algumas contribuições importantes para a física. E já agora, oficialmente, a profissão dele era astrónomo, de facto. Ele era diretor do Observatório Astronómico de Göttingen. Aliás, diz-se que quando ele acabou de se formar, ele rapidamente iria ser contratado pelas grandes academias científicas da Europa, e então em Göttingen fizeram um convite que era ser diretor do Observatório Astronómico de Göttingen, é espantoso, como convite para um indivíduo de 24 anos. O único problema é que não havia nenhum Observatório Astronómico em Göttingen, então fizeram para manter Gauss lá. Mas enfim, a parte que eu queria contar é o seguinte: Gauss faleceu em 1855, 10 anos mais tarde. Foi colocado no Observatório Astronómico, onde ele trabalhou toda a sua vida, uma placa comemorativa. E o texto, que eu agora estou a citar de memória, é bastante interessante. O texto diz: foi neste local que, há 10 anos atrás, a alma imortal de Carl Friedrich Gauss deixou o seu suporte mortal e ascendeu ao céu, onde pôde finalmente contemplar diretamente as verdades eternas às quais até aí ele só tinha tido acesso através da razão pura. É exatamente o mesmo espírito daquilo que eu falei há bocado, a vontade que muita gente tem de acreditar que é possível descobrir tudo sobre o universo através do raciocínio puro. E por mais tentadora que seja essa ideia, lastimo, não é possível, e é um dos motivos pelos quais a experiência é fundamental em ciência. Porque a experiência é essencial, porque a natureza é confusa, a natureza é complexa. É por isso que há o aspecto, enfim, não só de mencionar o aspecto das margens de erro, como falou o professor Agostinho Moreira, algo que deve ser mencionado. Sim, nós não obtemos resultados perfeitos e absolutamente com uma precisão absoluta. As pessoas têm que entrar isso em conta. Finalmente, só queria, para terminar esta intervenção, pode ser que vos diga mais alguma coisa, falar uma das minhas histórias favoritas sobre a experiência matemática. Isto foi feito com Galileu. Galileu introduziu pela primeira vez uma nova curva, pela primeira vez na Antiguidade, desde a Antiguidade que não eram estudadas novas curvas, na Antiguidade grega foram descobertas muitas curvas, depois durante muito tempo não foram introduzidas novas curvas e Galileu introduziu uma, foi a cicloide. Peguem numa roda, imaginem uma roda de bicicleta, por exemplo, fixem um ponto e façam a roda rodar sem deslizar até dar uma volta completa. Esse ponto percorre uma linha em forma de arco, isso é que é uma cicloide. E Galileu quis saber qual é que era a área por baixo deste arco. Quando digo a área, quero dizer, partindo da área da roda de que se partiu, obtém-se esta nova figura, qual é a área desta figura. Claro, Galileu, enfim, não tinha nenhum computador para poder, enfim, medir aquilo com uma grande precisão. Não tinha cálculo, não tinha conhecimentos de cálculo para fazer calcular um integral, calcular aquela área. Como é que ele fez? Vale a pena saber. Ele desenhou uma cicloide em cartão. E desenhou a roda que deu origem à cicloide em cartão. Pesou a cicloide e pesou a roda e viu quantas vezes é que a cicloide era maior do que a roda e obteve que era 3 vezes maior do que a roda. Primeira conclusão, qualquer pessoa saltaria, a área da cicloide é 3 vezes a área da roda que lhe deu origem. Galileu era demasiado fino intelectualmente para se atirar a esta ideia e pensou assim: isto da cicloide tinha a ver com rodas e, portanto, se calhar não é 3 vezes mais, é pi vezes mais. Acontece que ele estava enganado. É mesmo 3 vezes mais. Está aqui um exemplo de como se podem fazer a experiência em matemática e como aconteceu aqui realmente, e depois foi um aluno de Galileu, Torricelli, quem provou que realmente a área de cicloide é 3 vezes a área da roda que lhe dá origem. Portanto, isto também acontece em matemática. Bom, agora vou passar a palavra ao moderador, que imagino que vai passar a palavra à audiência. Não sei. Muito obrigado. E pronto. Depois desta última intervenção,
Vamos então passar à discussão. Antes de passarmos à discussão, eu só queria fazer dois ou três comentários finais, antes de passar a palavra à audiência. O primeiro é o seguinte, a experimentação também tem um papel muito importante na formação da mente do homem científico. Nós acreditamos, em geral, que a ciência, a sociedade, é uma sociedade que foi educada na ciência e que as pessoas que vivem na sociedade acreditam na ciência, têm fé, entre aspas, na ciência e que regem um bocadinho a sua vida, as suas escolhas, de acordo com a ciência. Porque a ciência fez muitos milagres nestes últimos anos, neste último século, principalmente. Hoje em dia nós podemos abrir o esterno a uma pessoa, tirar-lhe o coração, meter o coração numa tina de gelo, meter o coração no frigorífico, esperar meia hora, fazer uns bypasses, ir ao frigorífico buscar o coração, pô-lo outra vez, fechar a pessoa, o coração volta a bater e a pessoa vai para casa. Isto é um milagre, não é? É um milagre da ciência. As pessoas têm consciência disso. Ou outros milagres. Por exemplo, nós temos um aparelhinho no bolso, pegamos e conseguimos falar com uma pessoa que está distante. Conseguimos conversar com alguém que está na Nova Zelândia. Isso é um milagre. Nós não pensamos, temos isto todos os dias, mas é um milagre da ciência. Ultrapassar as barreiras do espaço. Ou podemos, por exemplo, ouvir cantar uma pessoa que já faleceu. É um milagre. A pessoa está morta, nós ligamos o aparelho e ouvimos-la cantar. Mas, de facto, apesar de tudo isto, a minha ideia é que a maior parte das pessoas na sociedade não tem uma mente científica. Ela usa os instrumentos científicos, mas não tem uma mente científica. E eu vou dar alguns exemplos sobre isso. E eu acho que, nesse aspecto, a experimentação é fundamental. É fundamental mostrar a uma criança, a um jovem, que a chamada verdade, seja ela o que for, não é que nós não sabemos bem o que é a verdade, mas que, pelo menos, as ideias podem ser testadas na prática. Quando nos põem alguma hipótese, quando nos dão alguma ideia, é possível nós chegarmos a um laboratório e não acreditar cegamente naquilo que nos dizem, montar uma experiência e testá-la. Nós podemos perguntar à natureza se realmente aquilo que nos está a ser dito ou o nosso próprio pensamento tem algum fundamento real ou não. As experiências têm limitações, como é lógico, mas é muito mais sólido montar uma experiência que se pergunta à natureza se isto é como nos estão a dizer ou não, ou se a nossa hipótese é verdadeira ou não, e fazer uma experiência que é reprodutível, que outras pessoas, noutros sítios do mundo, com outros laboratórios e com outros métodos, podem fazer a experiência e chegam ao mesmo número, do que simplesmente acreditar numa teoria porque ela é elegante. Isso é muito importante na formação da mente de um jovem. É um dos papéis mais fundamentais da experimentação. É ensinar as pessoas a pensar cientificamente. Colocar uma hipótese, montar uma experiência e verificar de forma imparcial, sem preconceito, se a hipótese é ou não é verdadeira e aceitar a resposta da experiência, com as limitações que a experiência tenha, e que seja reprodutível e que outras pessoas possam fazer. Nós, de facto, não, essa procura da verdade, que é fundamental, aliás, a professora Carla Moraes, no seu primeiro slide, mostrou o logo da Universidade de Harvard. A Universidade de Harvard, neste momento, é a melhor universidade do mundo, segundo todos os rankings. E o logo só tem uma palavra, que é verdade, veritas, verdade. É o único logo da universidade. Essa verdade não é bem verdade filosófica, é, digamos que, a consciência e a assunção da missão de transmitir o conhecimento comprovado sem intencionalidade, ou seja, sem manipulação e de forma mais neutra e imparcial possível. E com o máximo de comprovação científica, com o máximo de experiência que reproduz o resultado e reproduz de forma independente e que pode ser reproduzido em qualquer parte do mundo. Mas, de facto, nós não pensamos assim. A maior parte das pessoas na sociedade não pensam assim. Há muitos casos de questões que são extremamente importantes para a sociedade e que a sociedade derrege princípios anticientíficos. Por exemplo, eu vou dar dois exemplos. A homeopatia. A homeopatia é uma coisa muito importante porque lida com a saúde humana, que é um dos nossos bens mais preciosos. A homeopatia, a sua teoria de base, é 100% antagónica a duas áreas da ciência fundamentais, que é a farmacologia e a física molecular, portanto, física molecular está de condensado. Portanto, só há uma hipótese, a homeopatia está correta, e a farmacologia e a física molecular estão erradas, ou o contrário.
Ora, a física molecular de fase condensada está comprovada por experiências independentes por milhares de pessoas em centenas de países. E é completamente reprodutível. Há muitas experiências que todas as pessoas conseguem fazer. E são reprodutíveis. Farmacologia está comprovada por milhares de experiências em centenas de países. E os resultados são reprodutíveis. A homeopatia não está comprovada por nenhuma experiência. Se monta um método experimental para comprovar os resultados da homeopatia, os resultados são sempre os mesmos. Não funciona. Portanto, não há argumento científico nenhum para dizer que a homeopatia seja funcional, não há lógica, teoria lógica nenhuma, e todos os resultados de milhares de pessoas em centenas de laboratórios apontam para o contrário. Ainda assim, as pessoas acreditam na homeopatia, os medicamentos são vendidos em farmácias, às vezes, porque é agradável imaginar que podemos ter água que nos cura, que não tem efeitos secundários nenhum, um bocadinho de água, um bocadinho diluída que nos cura. É muito agradável, as pessoas acreditam mesmo contra toda a ciência, mesmo contra milhares e milhares de experiências feitas por centenas de pessoas em todo o mundo. Muitas das experiências, as próprias pessoas podem fazê-las. Imaginemos, nós pegamos em duas gotas de vodka, metemos num garrafão de 5 litros de água e agitamos um bocadinho, toda a gente se empeda com aquilo. Nós sabemos que isto não vai acontecer. Mas, segundo a homeopatia, aquilo devia acontecer. Duas gotinhas de vodka, muito diluídas, deviam manter as propriedades de vodka puro, substância, qualquer substância bioativa, como qualquer medicamento. Mas nós sabemos, se bebemos um copo daquela água, não nos acontece nada. Se bebemos um copo de vodka, eu, pelo menos, vou em coma alcoólica para o hospital. Não é? Portanto, nós sabemos que aquilo não é verdade. No entanto, a sociedade acredita nela. Porque o processo de experimentação e de verificação imparcial e não tendencioso da verdade não está interiorizado na cabeça das pessoas. Outro exemplo, muito importante, o exemplo dos transgénicos. E vou focar num exemplo, específico. Os transgénicos são uma coisa muito vasta, então a gente sabe que a agricultura não tem nada de natural. Todos os legumes, frutas que nós compramos são feitos por manipulação genética desde há 10 mil anos. As maçãs, aquelas maçãs que nunca existiram na natureza. Nós é que fizemos cruzamentos sucessivos de seleção artificial até chegarmos àqueles frutos, àqueles legumes que não têm nada a ver com o que existia há 10 mil anos antes da agricultura. É pura manipulação genética. Só que é a manipulação genética feita por cruzamento entre espécies e não por transferência de um gene. Nós transferimos muitos genes, que às vezes cruzamos duas espécies, transferimos um pacote de genes, os que queremos e os que não queremos. E com a engenharia genética só transferimos os que queremos e não os que não queremos. Mas é tudo manipulação genética. 50 anos de testes nunca mostraram efeito secundário de elementos geneticamente modificados. Nunca. E depois há um caso especialmente grave, que é o caso do arroz dourado. O arroz dourado, a gente sabe o que é, penso eu, é um arroz em que foi transferido o gene que depois dá origem ao beta-caroteno, que é um precursor da vitamina A. Ou seja, arroz dourado, as pessoas, quando ingerem arroz dourado, o arroz fica um bocadinho alaranjado por causa do beta-caroteno, depois conseguem produzir vitamina A. E há, na Ásia, cerca de, não sabem os números, mas 1 a 2 milhões de crianças abaixo de 5 anos que morrem todos os anos por falta de vitamina A. Ou seja, em Portugal nós não temos 2 milhões de crianças abaixo de 5 anos. É muito mais do que a população portuguesa de crianças. Morrem por falta de vitamina A. Há 500 mil de crianças por ano que ficam cegas por falta de vitamina A na Ásia. Nós em Portugal, estive agora a verificar, aqui o Nuno comigo, nós temos 500 mil de crianças abaixo de 5 anos. Ou seja, é como se toda a nossa população de crianças ficasse cega. Mas nem podíamos, porque morri antes disso, porque 80% delas morrem. Portanto, é como se morressem todas as crianças de Portugal, ou de Portugal e Espanha juntos. Morriam todas as crianças da Península Ibérica, dá mais ou menos o número certo. E nós, vendo morrer todas as crianças da Península Ibérica, ainda assim, nós resistíamos a dar-lhe um arroz que fazia com que mais nenhuma morresse àquela causa, apesar de toda a experiência mostrar que o arroz não tem efeitos secundários, que ia salvar todas as crianças da Península Ibérica, não iam morrer todas as crianças da Península Ibérica, porque temos um medo abstrato que nunca foi comprovado. Ora, isto é um pensamento completamente anticientífico. Claro, ninguém pode jurar que não haja um transgénico que faça mal, mas digamos que deixar as crianças todas morrer ou ficarem cegas por medo, contra todas as evidências, não é uma maneira construtiva de projetar o futuro. Se as pessoas não se sentam, as pessoas são a favor e contra um dado alimento transgénico, não montam uma experiência que é aceita pelos dois, não atestam e não chegam a um resultado unânime. Esta questão dos alimentos transgénicos foi alvo há pouco tempo muita polémica, porque 126 prémios Nobel fizeram uma carta a acusar uma organização humanitária de genocídio.
por fazerem campanha contra a introdução deste arroz, portanto, no Sudeste Asiático. Mas é apenas um exemplo de pensamento anticientífico. Deixamos morrer milhões de crianças porque não lhes damos um alimento que as salva, quando toda a experiência mostra que ele não tem efeitos secundários, e efeitos secundários pior que a morte não há, mesmo que tivesse pior que a morte não é de certeza, porque temos receios abstratos que nunca são comprovados por experiência nenhuma. E, portanto, o que eu acho é que ensinar os jovens que a experiência é uma fonte fundamental de conhecimento imparcial é muito importante, vai moldar o pensamento deles para depois, para toda a vida, e pode mudar a nossa sociedade. E pronto, era basicamente isto. E perante isto, eu gostava de passar a palavra à Assembleia para ouvir os vossos comentários. Bom dia, chamo-me José Carlos Pereira, sou professor de matemática. Eu ia falar sobre uma coisa, mas antes eu gostaria de falar sobre o que disse agora mesmo. Eu revejo-me completamente naquilo que disse, absolutamente naquilo que disse, principalmente na parte da homeopatia. Eu às vezes tenho discussões com pessoas amigas e pessoas menos amigas, e muitas vezes é como falar para uma parede. Não há, por mais evidência científica que haja, aquilo está, parece que está dentro da pessoa, e não há maneira de mudar a opinião. É uma coisa que a mim me deixa completamente fora de mim. Pronto. Era só um comentário sobre aquilo que disse. O outro comentário era da parte da matemática. Eu achei curioso ninguém ter referido aqui, mas há cerca de uns 15 anos nós tivemos em Portugal o maior laboratório matemático que eu conheci até hoje, e é uma associação que até está ligada à Universidade do Porto, penso, que é a Associação Attractor. A Associação Attractor, há cerca de uns 15 anos, montou uma exposição da qual eu fui monitor, por isso é que eu tenho muito, muito, muito carinho por essa exposição, que era um verdadeiro laboratório matemático. Tinha imensos módulos onde os alunos podiam ir, experimentar, ver, fazer, mexer, e para mim, como na altura quase licenciado, foi extremamente enriquecedor. Tanto foi que eu ainda hoje falo nessa exposição. E na altura os alunos que lá iam, nós notávamos que eles ficavam entusiasmados com a matemática. Eles olhavam para aquilo como, afinal, a matemática não são só números, equações, letras, teoremas. Para mim, naquilo que eu entendo como um laboratório, aquilo era um verdadeiro laboratório matemático. Eu não sei se aqui alguém conhece, eu presumo que sim. Lá fora estão alguns módulos da Attractor, e eu acho que toda a gente devia ir ver. Na net há um site, www.attractor.pt. A exposição chama-se Matemática Viva, e ainda hoje a exposição esteve no pavilhão do conhecimento cerca de 10 anos, e ainda hoje nós podemos ver virtualmente esses modos. Eu penso que fisicamente também ainda se podem ver alguns, mas foi uma experiência interessantíssima que eu espero que algum dia voltemos a ter. E era só obrigado.
Bom dia, muito obrigado pelos contributos todos. Não sei se me estão a ouvir. Eu vou só colocar uma ou duas questões que são dúvidas minhas e perplexidades minhas, porque cada um de nós tem uma visão do mundo e muitas vezes estas visões, quando se cruzam, nem sempre se fertilizam mutuamente e aquilo que, o modo como falamos, cada um de nós entende do seu modo, de acordo com a sua estrutura mental e com a sua formação, com os seus conceitos, mas é mesmo assim e é nesta interação que nos vamos enriquecendo e gostei muito da maioria dos contributos, de todos os contributos. Aqui falou-se muito de experiências e de várias maneiras, do ponto de vista da aprendizagem, do ponto de vista da descoberta, do ponto de vista da própria construção da ciência. Eu achei interessante, quer dizer, pelo menos eu entendi que a maneira como os matemáticos entendem a experiência e a maneira como os físicos e os químicos entendem a experiência é muito diversa, porque a matemática, quando faz uma experiência sobre as propriedades dos números primos, ou a experiência que se falou, por exemplo, do Galileu, da área da cicloide e da circunferência, ou uma experiência, por exemplo, com dardos para descobrir o pi, ou para descobrir um valor do pi, fazendo uma experiência, constrói-se um modelo físico, que depois é testado computacionalmente ou de outra maneira, para comprovar uma propriedade matemática, por exemplo, dos números ou do mapa, no caso do teorema das quatro, mas o modelo físico é construído para tentar descobrir alguma coisa sobre o próprio modelo matemático. Enquanto na experiência da física parece-me que é o contrário, que é, há um modelo matemático sobre a natureza e a experiência que o físico vai fazer é uma experiência em que a própria natureza vai responder se aquele modelo matemático se adequa à natureza ou não. Portanto, embora haja experiências em ambos os casos, eu acho que elas são diferentes. Quer dizer, eu estou... daquilo que eu entendi, estou a colocar a dúvida, não estou a dizer que é assim, é uma dúvida que eu estou a colocar, portanto, para quem entender e quiser responder. A experiência em física vai mais longe. Eu não gostaria de pensar numa experiência em física só para confirmar uma equação matemática. Eu gosto também de pensar uma experiência em física para testar até onde certas simplificações que eu faço, quer do objeto que estou a estudar, quer dos cálculos que vou efetuar, se pode ou não se pode verificar. Eu vou dar um exemplo. Eu dou eletromagnetismo. É um bico dobre. Um dos problemas do eletromagnetismo é, ou melhor, um dos problemas são as aproximações que nós efetuamos para simplificar contas e para poder discutir um resultado. E um deles, eu vou dar um exemplo muito concreto e daí passamos a outro aspecto que me parece importante para vós. Todos nós demos o condensador plano. Penso que a maior parte das pessoas que está aqui teve formação em física, deu o condensador plano, de placas paralelas e desprezamos efeitos de bordo. Ok? Todos estão a perceber? Dizemos que o campo elétrico entre as placas é uniforme. E nós fazemos as contas e, por exemplo, um problema é qual é a força com que uma das placas atrai a outra, uma vez que ela tem cargas sinais contrárias. E desprezamos efeitos de bordo e vemos que a força é proporcional ao quadrado da diferença potencial aplicada entre as placas. É verdade? Vamos fazer a experiência. E se eu montar uma experiência rudimentar que consiste em pousar uma placa sobre uma balança, não diretamente, eu tenho que pôr um suporte isolador, prender outra em cima e aplica uma diferença potencial, a balança acusa uma diferença de valor e eu verifico que essas diferenças de valor são proporcionais a V quadrado. E eu fico feliz e contente da vida. No entanto,
não se pode explicar porque é que um líquido dielétrico, por exemplo, um óleo de transformador, sobe quando entra em contacto com um condensador. O efeito bordo existe. Então, porquê que a primeira experiência deu bem? Aparentemente, concorda que o efeito bordo não existe. E a outra, eu preciso do efeito bordo. É exatamente porque a minha técnica experimental não é sensível para ver o efeito bordo. E daqui passamos ao caso das quedas. Nós atiramos objetos, estuda-se a queda livre, estuda-se o lançamento de projéteis e o que é que se faz no ensino secundário. Qual é uma das premissas? Desprezar a existência do ar. E faz-se as experiências e o que é que dá? Os resultados experimentais aparentemente concordam com isso, não é? Porquê? Mas se eu deixo cair uma pena, eu vejo a resistência do ar. O que é que está aqui a acontecer? É que as duas técnicas experimentais, de facto, não são iguais. Numa, eu atiro uma pequena bola e a resistência do ar, de facto, dentro da precisão com que eu consigo medir, por exemplo, alcances, velocidades, lançamento, etc., não é, ou está dentro do erro experimental da incerteza e não a vejo. Não a vejo. E isso é um aspecto que muitas vezes desprezamos nas experiências. É que até a experiência acho que fica extremamente pobre se eu quero simplesmente demonstrar uma equação. Na minha opinião, eu gostaria de ir mais longe, e daqui a minha chamada a atenção. Ser críticos, observar, pensar na técnica experimental, isto é uma riqueza que nós devemos explorar com os estudantes, obviamente, dentro dos limites de conhecimento que eles têm. Mas começar a chamá-los a atenção para estes factos. Um outro aspecto que eu gostaria, até estava aqui a apontar, e do eletromagnetismo é o seguinte. Eu tenho um ímã de barra. Não é isto, isto é uma caneta. E eu vou calcular o campo magnético criado pelo ímã em pontos longe do ímã. Longe, a gente diz longe. Longe que é. A distância é muito maior que o comprimento do ímã. E chega a uma equação muito simples. A intensidade do campo magnético é inversamente proporcional ao cubo da distância entre o ponto onde estou a determinar o campo e o ímã. E a pergunta é, quão grande tem que ser? Fiz a experiência com um ímã que tem 3 cm de comprimento e verifica-se que, com o meu sensor, a partir de 1 cm de distância de um dos polos, a partir daí, de facto, o módulo vai com o inverso do cubo da distância. Esse quão grande tem que ser discutido também com os estudantes. Uma coisa é, eu faço um cálculo matemático, utilizo até técnicas matemáticas, expansões em série, mas a matemática não me diz isso, quão grande é. E esse quão grande até pode ser maior que 1 cm. O meu sensor é que, a partir de 1 cm, já não consegue ver efeitos que me estão a afastar desse comportamento. Eu chamo a atenção que esses aspectos são extremamente importantes. A crítica face à técnica experimental. E repito, uma coisa importante é, eu quero fazer uma medição, idealizo um método experimental e depois implemento-o. E quando o implemento, utilizo equipamentos, e se usar equipamentos distintos, obviamente eu posso ter sensibilidades, precisões distintas e valores experimentais diferentes. Para te concluir, não sei se respondi à sua pergunta, Carlos, a minha experiência como... Mas, quer dizer, não esgotemos a experimentação em física para demonstrar uma lei. Aproveitemos a experiência em física para os alunos aprenderem mais sobre como se faz ciência. Isso faz parte da cultura científica, mesmo num aluno que depois não seja físico, pode ser matemático, pode ser biólogo, etc.
Eu gostava de falar sobre aquilo que foi dito sobre, e agora a palavra vai ser bizarra, acho eu, sobre o atrator, não é tractor, é atrator, é uma palavra portuguesa. Ok. É claro que após a reforma ortográfica há um pequeno problema de que o C caiu e em inglês a palavra attractor continua com C, mas aquilo é uma palavra portuguesa. Ora bem, qual é a minha relação com o attractor? É muito simples. Eu sou membro da Associação Attractor, membro fundador da Associação Attractor já agora, e tenho estado sempre ligado, fui sempre membro da mesa da Assembleia. Portanto, e mais ainda, quanto àquela expressão de matemática viva, eu planifiquei um dos módulos. Portanto, estou completamente ligado à Associação Attractor. Só não concordo é que se lhe chame laboratório. Aquilo é uma exposição interativa, que é um aspecto da matemática que normalmente não é muito visto. Matemática interativa, em cima com objetos físicos, não é muito habitual. Infelizmente, não há atualmente nenhum local onde essa exposição possa estar. Quer dizer, teve 10 anos realmente no pavilhão de conhecimento, é pena que não esteja agora em nenhum sítio. E realmente gostaria muito que estivesse. É apenas uma questão de, neste momento, não haver nenhum local adequado para albergar essa exposição. Se alguma vez houver, ótimo, encantado da vida. Fico contente por saber que teve gosto em estar ligado àquilo. Também tive muito gosto em estar ligado àquilo. E espero que o atrator um dia tenha a possibilidade de ter um local físico permanente para mostrar aquilo que faz. O motivo pelo qual... quer dizer, já que estranhou não se ter falado do atrator, se eu não falei sequer, é por estar demasiado próximo do atrator e não por outro motivo qualquer. Realmente espero que isso continue, que o atrator continue a funcionar durante muito tempo. Estou bastante ligado, sim. Isto é certo. Estão-me a ouvir? Sim. Bom dia a todos e muito obrigado pelo vosso contributo, que para nós é extremamente importante. Eu, enquanto professor de Física e Química do Ensino Secundário, queria aqui de alguma forma também dar o meu testemunho relativamente à parte experimental e também enquanto colaborador do projeto GoLab, pôr mais ou menos aqui em paralelo a minha experiência num campo e no outro. Um dos problemas, a meu ver, do ensino, da componente laboratorial na disciplina de Física e Química, é precisamente que o aluno tem tendência a seguir a receita. Portanto, a componente que, quanto a mim, devia ser explorada, em que o aluno deveria idealizar a experiência, com vista a testar determinado conceito, acaba por ficar na gaveta. O aluno é confrontado com um protocolo experimental, segue o protocolo ponto por ponto, acaba por não ter uma perspectiva crítica relativamente às razões pelas quais ele está a fazer a cumprir esse protocolo, passo a passo, e muitas das vezes nem sequer acaba também por discutir seriamente os resultados experimentais que da experiência obtém. Isto é o que nos diz a nossa realidade experimental. Muitas das vezes, ainda acrescento, os resultados são, de alguma forma, condicionados até pelo professor para ir ao encontro dos objetivos. Portanto, não dá espaço para o erro, para tratar o erro, para discutir o erro. Portanto, o objetivo da experiência está bem determinado e o professor encaminha a experiência, quando não é o próprio professor a resolvê-la, encaminha a experiência para um determinado fim. Portanto, perde-se aqui aquilo que eu entendo ser a mais-valia da prática experimental. Relativamente ao projeto GoLab, o projeto GoLab não se situa, a metodologia de inquiry não se situa necessariamente ou especificamente na utilização de simuladores. O processo começa muito antes, começa precisamente por confrontar o aluno, ou dando-lhe alguma base inicial, e confrontar o aluno com uma determinada situação, a qual o aluno vai ele próprio levantar as hipóteses e vai, e eu sublinho esta parte, vai idealizar a experiência para validar ou para testar essas mesmas hipóteses, sendo que no final dessa experiência
ou irá, e de forma crítica, fazer a apreciação e a discussão dos resultados, ou voltará à primeira forma para reformular novamente as hipóteses e reconduzir uma nova experiência. Portanto, o valor que acaba por estar subjacente a este processo, em termos didáticos, acaba por ser, quanto a mim, extremamente aliciante. E talvez daí o professor Tony de Jong, com quem tive a oportunidade de ter formação relativamente a este processo, é um dos defensores, precisamente, de que há um valor intrínseco na metodologia de inquiry através deste processo que muitas das vezes ultrapassa, precisamente, a prática experimental real. Ainda que, volto a dizer, uma coisa também não invalida a outra. Nós podemos utilizar uma metodologia de inquiry na qual o próprio aluno pode ir para o laboratório e testar as suas próprias experiências sem que haja, digamos, uma... de estarem as duas formas de costas voltadas. Basicamente era só isto que queria dizer. Muito obrigado. Bom dia. Queria apenas referir o seguinte. Desde o século XVI, caminhou-se na direção da ciência. Penso que se avançou muito pouco no conhecimento. Avançou-se muito pouco. Avançou-se demasiado na tecnologia. E o resultado está à vista. Ganhámos muito, os tais milagres que te falaram, mas em compensação perdemos muito do conhecimento interior. Havia coisas que eram óbvias, eram intuitivas, deixaram de o ser. Como, por exemplo, o que é que o nosso corpo precisa para se alimentar? Entramos no supermercado e perdemos imediatamente essa capacidade. Já não a tínhamos antes, de saber exatamente o que é que precisamos. Portanto, partimos para o exterior da Terra, fugimos, estamos sempre em partida, não é só cá dentro, é também para fora, mas, no entanto, não paramos dois minutos para pensar interiormente. E, se calhar, temos cá tudo dentro. Bom, eu digo isto porque a matemática, para mim, eu sou da área da química e depois da matemática, a matemática, para mim, é muito mais do que uma ciência. É uma filosofia, uma forma de arte. É muito mais. E depois lembro-me do Einstein, quando diz que, para resolver um problema, muitas vezes, temos que sair do contexto, ou só conseguimos resolver um problema fora do contexto em que ele foi criado. Talvez por isso ele tenha chegado, portanto, muito longe, porque efetivamente teve essa capacidade. E de ouvir os outros. Ele costumava dizer que demorava muito mais tempo que os outros para chegar a uma conclusão. Era uma pessoa de consenso. À distância ouvia e estava atento. E nós perdemos essa capacidade também, ultimamente, ou já há muito tempo, que não temos a capacidade, mesmo os cidadãos e cidadãs informados, a capacidade crítica, e a ciência devia nos dar essa capacidade. Por isso eu acredito verdadeiramente numa escola baseada, científica, baseada em conhecimento, nas questões, porque para mim a ciência, penso para todos nós, é pôr questões, acima de tudo. É ter a capacidade de pôr questões e de procurar as respostas, e também em termos cívicos. E também queria concluir dizendo que a tecnologia avançou. A ciência estará no limite, as experiências têm limites, até porque o erro pode ser enorme, e se calhar temos que começar a olhar de uma forma holística, novamente, não um pensamento cíclico, como havia antes, do pensamento científico, que pelos vistos continua a não haver, mas também tem que haver muito espírito crítico. Eu não concordo inteiramente com o que ouvi, mas respeito, evidentemente. Aprendemos sempre alguma coisa para aprender, continuar no caminho, no nosso caminho, na nossa aprendizagem. E, essencialmente, eu tenho muito receio, efetivamente, é da ganância. Da ganância. E isso é destrutivo. E, portanto... pronto, já acho que já falei demais. Muito obrigada. Bom dia a todos. Eu queria só reforçar, fazer um comentário sobre o que o meu colega, já agora digo, de onde é que sou, do Departamento de Física, Faculdade de Ciências da Universidade de Lisboa. Eu trabalho em Física Experimental, portanto, também tive formação em Engenharia Física, portanto, sempre estive nesse ramo. Eu concordo com o que o meu colega da mesa disse, a experiência em Física é muito mais do que
comprovar apenas a matemática, porque nós, em investigação, atualmente, na investigação de ponto, não, nem sequer temos matemática. A matemática para isso. O que nós usamos atualmente é só modelos empíricos. E tudo queria também reforçar que o virtual, as simulações, na investigação têm um papel muito mais importante do que no ensino. Portanto, é muito mais do que matemática, porque senão nós não tínhamos o que temos hoje. Todas essas tecnologias, quer o telemóvel, como falou há bocado, a matemática ainda não chegou lá. A parte teórica da física ainda não consegue, neste momento, acompanhar a parte experimental. Eu trabalho em eletrónica, na área de eletrónica, no desenho de circuitos integrados, e não tenho equações nenhumas. É tudo modelos empíricos, tudo simulações. Queria também só fazer um comentário sobre a penúltima intervenção. Eu concordo completamente com o que o colega disse, e eu dou aulas de laboratório teórica já há bastantes anos, e eu não sigo protocolos nas minhas aulas. Há uns anos que deixei completamente de ter, ou seja, tenho um plano de trabalho, mas não um protocolo. Obviamente que trabalho com poucos alunos, não é? Tenho um laboratório com 15 alunos e tenho um número de horas relativamente elevado dedicado, e deixo os alunos seguirem um plano, mas cada um deles, cada individualmente, porque eu acho que assim é que se aprende. Porque se nós seguimos à risca, tivemos um protocolo muito definido, meça isto, dá isto, comente isto, acho que se aprende muito pouco. Era só isso que eu queria dizer. Obrigada. Ora bem, acho que já passámos a nossa hora. Acho que podíamos dar a sessão por terminada. Eu pedi que aplaudissem outra vez os oradores desta manhã, por favor. E podemos então ir para o nosso coffee break. Voltamos a encontrar-nos às 11h30.